Alô amigos, esse é o canal RK Bahia trazendo mais informações do Bahia. E a cada dia eu me apavoro mais com a situação do Bahia que está aí, né? Que está aí dispensando muitos jogadores e contratando muito pouco, muito pouco. Tá apavorante a situação, gente. Mais dois jogadores serão dispensados, além de mais três jogadores das categorias de base. Então, Realmente, o Bahia está fazendo uma economia para que gastos sejam cortados em todos os setores. E vamos discutir também no final dessa, desse vídeo a situação do SAF, né? que é a Sociedade Anônima de Futebol. E vou mostrar para você a preferência da torcida do Bahia. É uma amostragem pequena, mas já dá para ter uma base. Nesse vídeo você vai saber. Mas antes, eu peço a você que se inscreva no canal. Se inscreva no canal, o canal está crescendo. Passamos de 5.100, passamos de 5.100. Só tenho a agradecer a você, meu amigo torcedor do Bahia, que me deu esse presentaço de Natal. Agradeço de coração. Quero lembrar também que hoje vou voltar com as lives. Hoje, live será o tema Mercado da Bola, analisando as contratações, os reforços dos principais clubes do Brasil, inclusive do Bahia, tá? inclusive do Bahia. Conto com a sua participação então, hoje, a partir das 15 horas, a live do Codama sobre o mercado da bola. Vamos à informação então? Claro, te inscreve no canal, dá joinha, deixe seu comentário e compartilhe o vídeo e, além disso, ative o sininho para receber todas as notificações. Olha só, Conte, Maicon Douglas, Conte, Maicon Douglas estão de saída do Bahia. Uh, Conte tem interesse aí do América Mineiro e também do Internacional. Conte não fica no Bahia. Além deles, mais três do time sub-20 são dispensados pelo Bahia com rebaixamento para a Série B, né? A coisa, a situação financeira que já não estava boa muda completamente de patamar aí, uh, se tornando ainda mais delicada do que já havia. Sendo. Cortes estão sendo feitos em todos os setores, em vários setores, inclusive na base, inclusive na base, a base que é o futuro do Bahia, não deveria haver cortes, porque até porque o gasto com a base é, é significativo, mas não é tanto, né? Não é jogadores que ganham muito, jogadores realmente é, é um salário bem menor do que os profissionais. Então, e é o futuro do Bahia, gente, é o futuro do Bahia. Cortes na base eu não concordo. Eu não concordo. Claro que eu não estou lá para saber a situação financeira do Bahia. Isso, Guilherme Belintani e a sua equipe sabem melhor do que eu. Mas a base deveria ser o último setor a ser cortado. Tá? Com redução de custos, o clube tem precisado diminuir o tamanho dos elencos. Foram dispensados lateral esquerdo Dudu, ex-Atlético Mineiro, 20 anos. Ele atuou em 8 jogos do time de transição e mais 8 jogos do sub-20. Atacante Eli foi dispensado também em 2021. Jogou 12 partidas pelo sub-20 e não marcou gols. Já o atacante Matheus Carioca, de 18 anos, ainda nem se. Sequer havia assinado um contrato profissional, tá? Sendo liberado pelo clube. Contratado em 2020, após jogar pelo Boa Vista do Rio de Janeiro, atuou em nove jogos pelo Sub-20 do Bahia. Em um ano e meio, marcou três gols aí da base sendo dispensados para diminuir o custo do Bahia e Maicon Douglas, mais um jogador que não continuará no Bahia após o um empréstimo, o atacante deu adeus ao esquadrão e já foi anunciado como reforço do CRB para a temporada 2022. Atleta de 25 anos, ele chegou ao Bahia no mês de abril após ter passado os primeiros meses do ano com a camisa do ABC. Pelo Bahia foram 25 partidas disputadas, dessas apenas quatro como Titular. Apenas pela Série A, Maicon Douglas esteve em campo em 21 ocasiões, 557 minutos de jogo. Ele marcou apenas um gol na partida contra o Palmeiras, isso pela sétima rodada do Campeonato Brasileiro em junho. No CRB, o atacante também jogará. CRB será concorrente do Bahia. E ouça o que eu estou dizendo: esse cara vai trazer boas surpresas para o CRB. Posso estar enganado, mas das partidas que eu vi o Maicon Douglas, ele não é que seja nenhum craque de bola, mas mostrou uma ofensividade muito interessante e não sei por que, que recebeu poucas chances. Você, claro que vai ter gente dizendo nos comentários que foi dado muitas chances, muitas chances entrando a 10, 15 minutos do final do jogo. Aí isso não é chance, isso não é chance. Chance é dar condições para o atleta desempenhar o seu futebol em pelo menos 45 minutos, pelo menos um tempo de jogo. Isso é chance. E a respeito do tema, né, do, do Bahia virar uma SAF, SAF é Sociedade Anônima do Futebol. Tem uma pesquisa aí do site Bola VIP com é um número pequeno de pessoas é uma amostragem pequena mas já dá para ter uma base olha só 635 pessoas votaram tá e desses 75% disseram sim uma grande maioria querem que o Bahia vire uma sociedade anônima do futebol ou seja um clube empresa tá e 25% disseram não Guilherme Berintani Fala que não é o momento de colocar esse tema em discussão. Primeiro tem que amadurecer essa ideia e analisar com o máximo de cautela possível. E você, torcedor do Bahia, o que você acha do Bahia tornar-se um clube empresa? Deixe nos comentários aí que eu quero saber a sua opinião. Era isso por hoje então, muito obrigado. Daqui a pouquinho, a partir das 15 horas, tem a live do Kodama com tudo sobre o mercado da bola. Os principais clubes do Brasil estão se. Mexendo aí para fazer grandes contratações. Bahia, estou vendo assim, muito devagar, devagar, devagarinho, como diz o Martinho da Vila. Então, deixe nos comentários aí e conto com você aí participando da live do Kodama daqui a pouquinho, a partir das 15 horas. Então, muito obrigado, grande abraço, beijo no coração e fique com Deus.